pouco parece. Essa mulher que aquece meu desejo noite e dia. Quando faz frio, um pouco parece. Essa mulher que aquece meu desejo noite e dia. A portuguesa é a mais linda, engraçada quando fala contigo. É uma preguiça tão bem feitinha, a proteger a portuguesa. Ai, a portuguesa tem mais amor, tem mais pessoas, beijinhos que ela dá. Algumas mais, sim senhora, mas a mais linda que por todas não há. E essas flores são a suas gracinhas são as doces do posto. É portuguesa, sabe o que conquista. Por isso é a mulher que eu mais quero, que eu mais gosto. É portuguesa, sabe o que conquista. Por isso é a mulher que eu mais quero, que eu mais gosto. Ai, é portuguesa, é mais linda, é engraçada quando fala português. É uma portuguesa tão bem feitinha, é cheiro do meu país. A portuguesa tem mais amor, tem mais pessoas, beijinhos que ela dá. Outras mais, sim senhor, mas a mais linda que por todas não há. A portuguesa é a mais linda, é engraçada quando fala comigo. É uma portuguesa tão bem feitinha, é portugueiro profundo do meu país. A portuguesa tem mais amores, tem mais pessoas, beijinhos que ela dá. Autores mais, sim senhora, mas a mais linda que portuguesa não há. Bueno, tudo bom, tchau! Boa noite, Funchal! Convidado, boa noite, Funchal! Hello everyone, good night! Convidado, Funchal, boa noite! Estamos quase entrando no novo ano. Estamos prontos? Se estamos prontos, façam barulho! Estamos quase a entrar, quase. Vou pedir então uma grande salva de palmas aqui ao Galáxia Band. Vasco Freitas, vamos lá. Havia aplauso da Galáxia Band. E logo após o fogo do edifício teremos Miguel Pires. E não ouvi essas palminhas, uma grande salva de palmas da Galáxia Band, vamos lá. Nessas palminhas bem fortes.
chegamos aos 10 minutos para o fim do ano. O início de 2024. 10 minutes left to the new year. Faltam só 10 minutos. Então está tudo pronto, Die fechado. Pyramiden sind auch neu. Eu quero ver se vocês Und der lá em Ring cima. auch. Toda a gente quer ver se lá em cima. Eu vou pedir os vossos conselhos perto do fim do ano. Fazer contagem de Vicente para o 2024. 10 Minuten. Ja, geil. Der sagt mir, es ist neu, dass ich vorher schon Feuerwerk kriege. Kenn ich nicht, aber es ist toll. Weil irgendwo müssen 1,2 Millionen auch herkommen, oder? Ja. Das ist Wahnsinn, was die verballern. Das ist ein Hundefutter. Stell dir mal vor, die würden Hundefutter in die Luft jagen. Wir würden ihren Haufen fröhlicher Nasen unten rumrennen. Da hätten wir alle keine Probleme mehr mit den Tieren, ne? Das mache ich dieses Jahr wieder, das ist richtig angenehm hier oben. Ja. Mein Ofen ist auch nett, aber anders, ganz anders. Du kannst ja hier richtig rumdancen, wenn du willst, ne? Ja. Und dann bringst du Essen und Trinken mit, machst dir hier eine kleine Decke. Die sind hier alle so respektvoll, die kriegen ja auch nicht mal auf deine Decke drauf. Ja. Das Vorfeuerwerk ist auch schon cool. Das ist wirklich neu. Schön. Viel schöner als das gesamte nachher. Die Laserschoko weg, genau. Die Laser und dann machen die das dazu. Lembramos os vossos quando após o espetáculo pirotécnico teremos o concerto de Miguel Pires. Der Bürgermeister wünscht ein schönes neues Jahr. Estamos quase a entrar em 2024. Ja, die wünschen uns auch ne? Ein glückliches Vou neues funchal Jahr. lá está. Schönes neues Funchal, Jahr. faça o Willi. barulhão! Ao final do mais barulho! Nächstes Mal nehme ich ein Stativ mit und bind mir das auf den Kopf. Das wäre natürlich mit deiner Arbeit schon mal. Auf der anderen Seite wird es bestimmt andere Leute stören, wenn sie hier stehen. Gute Antenne. Wobei, bei dem Mandolinenkonzert, da haben sie gesagt, es ist erlaubt zu filmen, aber nehmen Sie nicht die Kamera dahin, Über den damit die Kopf, anderen ja. nicht gestört werden. Das fand ich gut. Das stimmt. Die waren alle respektvoll, Engländer natürlich, alle respektvoll, aber da so ein bisschen so. Aber es war schön, die haben das gut gemacht. Vielleicht mit der Massage. Sechs Minuten noch. Ja. Aber sie schießen schon von allen Seiten. Ich denke mal, wir haben das verpasst und sehen das Feuerwerk und denken, jetzt machen wir los. Faltam 5 minutos. 5 minutes to the That's left. the wall. Warriors. Da ist die Uhr. Ja. Gleich 5 Minuten, Schürze.
du das? Ja. Delfine, die springen. Três minutos. Primeiro. Funchal, estamos prontos. Quase entrando em 2024. Die Zeit läuft, ja. Und ab 0 gehen alle Preise hoch. Für alles müssen wir mehr bezahlen. Krankenkasse, Inspektion für das Auto. Hier. Hundefutter. Ja, die habe ich gerade gekriegt, die Rechnung. Erhöht. Immer. Das neue Jahr ist eigentlich nicht besonders toll. Vielleicht sollten wir noch einen Sekt holen, bevor er dann ab dem 1. Januar teurer wird. Er möchte das überleben, ja. 2 minutos. 2 minutes. Funchal, essas famílias lá em cima, vamos lá. Essas famílias bem lá em cima, vamos lá, Funchal. Toda a gente lá em cima, vamos lá. Wahrscheinlich perfekt. Funchal, 1 minute.
Cuando se entere y sepa que soy dueño de usted, tal vez el mundo me luce y no me luce. Tal vez por usted, a mí yo me siento tuyo. Yo sé que tú te sientes